os seus neurônios estão falindo. Morou, a tua idade tá chegando? O teu cabelo tá caindo? Já tá vindo a calvície? Morou, cara? Já tá vindo a menopausa? Morou, cara? Nesse pé travado aí dentro dessa porra, dessa mídia, morou? E morreu. Cazzo per coca, cazzo per coca, che cazzo che tacata, fa me fa. One, two, three, four, fa me fa. Coca qua, erba là, birra su, fumo giù, fa me fa.